Olá, eu sou o Carlos Schaefer e esse é o canal Corre Professor! Hoje, dia 24 de agosto de 2019, estamos aqui no Espaço Calafate, em Passo Fundo, para uma prova de cross duathlon. Hoje, no dia 24, comemoro um ano do canal Corre Professor. Há um ano atrás nasci essa ideia, cresceu e continuamos mostrando as provas de corrida de rua e de ciclismo aqui em Passo Fundo e região. Acompanhem a prova de hoje, um cross duathlon. Um abraço a todos, bons treinos, boa prova. Corre, professor! Professor Schaefer, corre, professor! Também conosco aqui, obrigado pela presença. Tudo bom? Siga no canal no YouTube. Corre, professor! Presente na Copa Sul, etapa Passo Fundo. Valeu. Daí, meu camarada. Como é que tá, professor? Ministrou aqui em cima. Aí, mais uma prova junto. Mais uma junto, nem sabia, mas tá mais junto. Aí, galera. E aí, qual a expectativa para hoje? 5 e 6 de outubro, correu esse ano passado, em Garibaldi. Hoje vai ser um pouco diferente, porque vai sair para fora. Etapa que vai. O que tu achou disso? Legal, tô bacana junto. Dizer quem é o campeão. Dá mais volta. Da Copa Sul 2000. Boa prova. E aí, galera, obrigado pela presença aí. Vai ser um baita evento hoje para todo mundo. Valeu, vamos dar-lhe pau. Valeu aí. Obrigado. Então, pensa aqui. É só pra depois. Duas mulheres no cross duathlon. Uma só. Uma eu. Delas pessoal vai subir ao pódio na primeira posição. Sarajane Kabaik Chapecó. Chapecó vindo para Passo Fundo nesse sábado com um azul fantástico aqui no céu. Para uma prova de cross duathlon bacana. Para se divertir e ser feliz. Isso aí. Porque além de feliz, eu sou contente. Isso. E saudável por causa do esporte. Saudável por causa do esporte. Isso aí. Um abraço. Chegou na rua, chegou por aí, ó. Tá. Vamos ao briefing. Ao briefing. Tá chegando ali, vem, tá. Sobe aqui. 1 e 11. Então, a 1 e 15. Nós teremos o briefing do cross do. 1 e meia largada. 15h30. Encerramento do cross do. Vou filmar os vencedores, né? Porque eu vou ficar pra trás, daí eu filme de costas daí. É a mesma coisa, né? Não, não, mas não dá. Tudo bem? Tudo bom? Muito tranquilo. Espaço Calafate. Deixa o Calafate te surpreender. 2019. A Block Eventos. Boa prova a todos. 10, 9, 8, 7, 6, 5. 4, 3, 2, 1, foi! Copa Show! A prova! Aí, chama na canela! We'll be right back.
vencedor. Tristeza vai sumir e ninguém vai sofrer. Sua vibração. Parabéns. Não adianta. Parabéns, cara. E não pense mais em desistir. Aí, desse choro que só quer te ver. Vai, só.